Fiotes, eu sou o Kalil e você está no Gamer Games. Seja muito bem-vindo mais uma vez aqui no canal. Como sempre é um prazer te receber. E galera é o seguinte, manos, a gente tem uma baita alegria, em irmãos. E também uma baita tristeza em mãos, né? Hoje, eu tô gravando esse vídeo no dia 28, não sei se eu vou soltar no dia 28 mesmo, dia 29, não sei, né? Mas eu tô gravando esse dia no dia... 20, eu tô gravando o vídeo no dia 28, dia em que lança, né, oficialmente, Star Wars Jedi Survivor, a continuação tão esperada do grande jogo que foi lá em 2019, que para mim foi uma surpresa, né? Foi a surpresa do ano, na verdade, eu não esperava nada do jogo e me diverti muito, gostei muito, estava ansioso né, por essa continuação. E, embora ela tenha sido postergada né, em um mês, se eu não me engano, para que eles pudessem polir, melhorar o jogo, entregar uma boa experiência, não foi o que aconteceu. O jogo saiu, estamos trazendo a série no canal. Joguei. O jogo em si, né? O jogo em si é muito bom, é uma delícia, é gostoso. Mas ele hoje tem muitos problemas. Vocês vão ver na nossa análise que vai sair lá para semana que vem. Vocês vão ver no nossos dois, no, no, no nosso vídeo, né, dos cinco pontos negativos do game que eu acho que sai domingo, se eu não me engano, que lá a gente vai abordar muitos problemas que eu encontrei jogando o game. Mas fato é que o jogo tá uma bomba em tudo quanto é lugar no quesito otimização, tá? O jogo, ele vem dropando muito frame, uma, um modo desempenho, até mesmo, né, no modo desempenho, dropa frames, o próprio modo desempenho, cara, deixa o jogo muito feio, porque a, re, a resolução cai demais. A gente sabe, né, que... Uh, Jogos que tem modo desempenho e modo gráfico Geralmente quando você opta pelos 60 frames Ele cobra um pouco aí do, do gráfico Isso é fato, mas aqui o negócio tá um pouco desacerbado, cara A gente vai falar sobre isso também Bom, a questão pela qual eu tô fazendo esse vídeo É que hoje, né, lançamento oficial do game A Respawn, pela conta da EA, olha lá, EA Star Wars Eles soltaram um comunicado, tá? Eles soltaram um comunicado onde eles pedem desculpas, falam que estão cientes, tal, e que vão melhorar isso. Porém, o maior problema de todos é que não vai ser uma solução rápida, cara. Olha que BO. Vamos lá. Estamos cientes de que Star Wars Jedi Survivor não está funcionando de acordo com os nossos padrões para uma porcentagem de nossos jogadores no PC. Em particular aqueles com máquinas de última geração ou certas configurações específicas. Esse pedido de desculpas que eles estão dando aqui de, e, e promessa de melhoria, eles estão focando no PC, mas a real é que o jogo não tá bom em nenhuma plataforma, tá? Vamos lá! Uh, por exemplo, os jogadores que usam chipset multi de ponta projetados para Windows 11 estavam encontrando problemas no Windows 10. Ou GPUs de ponta combinados com GPUs de baixo desempenho também tiveram perda inesperada de quadros. Fique tranquilo, estamos trabalhando para resolver esses casos rapidamente. Embora não haja uma solução única e abrangente para o desempenho no PC, a equipe está trabalhando intensamente em correções que acreditamos que vão melhorar o desempenho em um espectro de configurações. É... Estamos empenhados em corrigir esses problemas o mais rápido possível, mas cada patch requer Testes significativos para garantir que não introduzamos novos problemas. Obrigado pela compreensão e desculpa. E qualquer um dos nossos jogadores enfrentando esses problemas. É, desculpa, né? Todo mundo que tá enfrentando esses problemas e tal. Vamos continuar monitorando o desempenho em todas as plataformas e vamos compartilhar. É, atualizações, né? Assim que elas estiverem disponíveis. Basicamente, o que esses caras estão falando é isso. Eles sabem que o, o jogo ele tem problemas, né? E aqui eles estão falando umas coisas aí, jogando a culpa nos negócios meio nebulosos que eu não entendo muito, tá? Mas é real esse lance mesmo, tá, galera? Eu tenho amigos que estão jogando no PC, estão tendo problemas absurdos. Só que isso não se limita só ao PC, como eu falei para vocês. Eu joguei o game no PlayStation 5. E eu tive. Muitos problemas, até mesmo após a atualização, né? Oh, Cara, eu tive bugs de personagens duplicados, personagem empregado na tela, é... popim, saca? As coisas dropando na, na, na sua frente conforme você vai avançando e olhando né, o horizonte e tal. É... E nem muito nem precisou muito disso. A renderização, erro, erros de renderização, às vezes eu tenho uma, uma captura, depois eu vou mostrar para vocês no vídeo de domingo. Cara, eu tô de frente com uma parede, ela tá inteirinha sem textura. Do nada, pof, a textura aparece, saca? E isso quebra a imersão. É impossível jogar o game assim? Não, não é. Tanto que, né, eu joguei o game, terminei o game e estamos postando nossa, nossos, nossos conteúdos. Mas quebrou demais a imersão, galera. Quebrou demais. E olhando aqui, ó, eu queria mostrar pra vocês isso aqui. Não sei se vocês conhecem tal essa conta, El Analista de Beats, tá? É uma conta lá é... lá no Twitter, tá? E olha o que eles postaram aqui hoje. Star Wars, deixa eu aumentar aqui para ficar melhor para vocês, ó. Olha o que eles postaram aqui. Star Wars Jedi Survivor no modo performance afirma que a resolução é limitada a 1440p, o que é o esperado geralmente, né? Nós queremos uma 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 resolução, na verdade ninguém quer uma resolução menor, mas a, a gente quer um frame maior e para isso existe um modo que deixa ele em 2K, né, 1440p. Mas não é o que acontece aqui. Então olha aqui, ó. Star Wars Jedi Survivor no modo performance afirma que a resolução é limitada a 1440p, mas a reconstrução temporal é aplicada em aproximadamente 66%, deixando-nos com uma resolução mais próxima de 900p. O modo de qualidade faz a mesma coisa em 4K. Deixando o jogo em 1440p. E não é mentira. Eu falo para vocês que não é mentira. Porque por várias vezes eu desisti de jogar no modo desempenho. Porque eu não conseguia ver o rosto do boneco. Eu jogo, galera, numa TV, é. é uma, não é uma TV gigante, tá ligado? Mas é uma TV 4K. Ela é de, eu acho que 50, 55, né? Polegada e tal. Ela tá aqui. E, cara, numa TV grande, você nota muito esse tipo de coisa, né? E eu não conseguia ver o rosto do boneco. Saca? Eu não conseguia ver o rosto do boneco, a boca, o olho, eu não conseguia ver nada, eu só via um borrão. Porque sim, o jogo ele tava a 900p, velho. Menos que 1080p rodando no modo desempenho. E ainda assim, repito, caindo frames o tempo todo, principalmente no planeta Kobo. Quem tá jogando tá ligado que eu tô falando, que é o planeta maior, né? Ali, pelo menos. É, é, é o maior, é o maior dentro do game inteiro, tá? Então você que tá jogando, né, o, o, o game. E está esperando uma correção, cara. Já saiba que, mediante o que eles falaram aqui, velho, isso não vai acontecer tão cedo, cara. Ó, o próprio site Adrenaline postou o seguinte. E eu digo que não vai acontecer tão cedo porque eles já falaram que vão ter que testar muito cada coisa antes de lançar. E isso é uma pena, cara. A gente está vivendo uma época que tudo quanto é jogo bom e que a gente espera vir da hora no lançamento. Não tá vindo bom. 2023 é o jogo de. É o jogo, é o ano de jogos estonteantes, né? Só que, cara quase que todos estão chegando com problemas a ponto da gente ter que ficar esperando uma correção quase todas as análises que a gente faz a gente coloca aquela famosa frase espero que eles venham corrigir futuramente mas hoje o jogo está assim tá cagado tá zoado tem queda de frame tem não sei o que quase todas cara isso é muito triste isso é muito triste uma coisa que eu fiquei muito feliz aproveito o gancho para poder falar uma coisa que eu fiquei muito feliz né foi que os caras lá responsáveis por Final Fantasy XVI, né? Já disseram que o jogo tá pronto e que eles têm aí dois meses pra ficar testando, encontrando problemas e resolvendo, porque eles não querem patches e correções. Olha isso, mano. O cara tá. O próprio diretor do jogo tá lá junto. Veio em. em, em algumas. Alguma, alguns sites, né? Se vocês procurar aí rapidinho, vocês vão encontrar. Ele falando que tá lá, pessoalmente, testando o jogo. Todo mundo tá lá, testando, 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 testando. Porque eles não aceitam esse lance. Eles não querem esse lance de patches de Day One, patch de correção, patch de não sei o quê. Cara, já pensou se todo mundo fizesse isso? Seria maravilhoso, mano. E olha que Star Wars, né, Jedi Survivor, ele foi adiado. Né, ele era para ter sido lançado já. A... Imagina como é que tava esse jogo antes, né? Isso é muito triste, cara, porque... Repito, é um baita jogo, principalmente para quem é fã, né? Do primeiro e da franquia Star Wars, né? Ele é um plus do primeiro game. Se você gostou do primeiro game, certamente você vai curtir esse jogo aqui. Só que agora não é o momento para comprar ele, tá? Espera alguns meses, tá? Espera pets e correções e talvez você ganhe até o benefício de, da promoção, né? Bom, o que, que o site Adrenaline postou aqui, ó? Lançado oficialmente nesta sexta-feira, dia 28, Jedi, é, Star Wars Jedi Survivor, infelizmente, repete a mesma história de outros jogos AAAs recentes. Apesar de trazer uma boa narrativa e mecânicas atraentes, o game está repleto de problemas de desempenho que estão afetando principalmente sua versão de PC. Após o jogo ser duramente criticado por conta disso e ter recebido notas bastante baixas na Steam, a desenvolvedora Responde se pronunciou. Aí eles estão falando aqui e tal, pá, né... Hum... Ó, aqui, ó, enquanto não há uma solução única é, e compreensiva, tal, tá, o time tá trabalhando, pipipi popopopó. Ao mesmo tempo, ela deixou claro que a próxima atualização de Star Wars Jedi Survival vai ser somente o primeiro passo de um processo longo. Cara! Olha, olha aí, repito. A próxima atualização de Star Wars Jedi Survival vai ser somente o primeiro passo de um processo longo de correções que vão chegar. Segundo o Respawn, uh, o processo para consertar o jogo, olha que triste mano, uh, vai demorar devido à necessidade de testar bem cada mudança feita nele. A mensagem publicada uh, pela companhia explica que a cada alteração feita, seu time precisa fazer testes com uma abrangência significativa para evitar que outros elementos do jogo sejam quebrados, tal, né? Ah lá, inclusive eles falam aqui, ó, os problemas não param por aí, Ele, o jogo também tá marcado por crashes e momentos, um, um crash, e momentos em que os jogadores ficam presos é, em seus menus, também disponíveis para tá, bah, beleza. Então assim, galera, é, é, é ruim, tá, é ruim, é triste... O que tá acontecendo aqui não é algo que a gente gosta de comentar, de fazer vídeo e tal, mas é importante que a gente faça esse tipo de conteúdo para que vocês que estejam, né, aguardando uma correção saibam que isso não vai acontecer tão já. E esse tipo de vídeo, inclusive, auxilia você que ainda não comprou, tá? É, tenha uma decisão final sobre o game, cara. O jogo, já vou. Putz, cara, eu não quero. Eu não quero quebrar né, coisas que eu vou falar na análise, mas um resumo gigantesco da ópera toda aqui é que o jogo é muito bom, é muito gostoso. Se você jogou o primeiro, você vai pirar no segundo, o enredo é da hora, a trilha sonora é foda, né? Mas o problema é a otimização. Então, repito: se você puder esperar um pouquinho, tá? Você vai ter um jogo com uma otimização melhor, você vai ter um jogo bom, né? Independente da plataforma, tá? Você vai ter um jogo bom. E talvez você ganhe, né? Como eu falei, a vantagem da promoção. Que a gente sabe que todo quanto é jogo, vai. né? A, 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 o, o curso natural das coisas é que ele vá perdendo o seu preço, né? Vai perdendo é, o seu... É isso mesmo, seu preço cobrado, né? Ele vai ficando mais barato, vai entrando em promoções e tal. Quem sabe, né? Eu tenho um maninho no canal que ele comentou assim: ah, eu vou jogar só em junho e tal. Falei, mano, de boa, fica de boa, né? Você vai talvez pegar uma promoção, né? E se não pegar também, pelo menos você vai ter um jogo melhor do que ele tá hoje, né? Então é isso, pessoal. Comentem aí o que vocês acham. A dica que eu deixo para vocês é não comprar o game agora. Ele é maravilhoso, mas não compra agora, que ele tem problemas pode ou não te deixar puto. Então, na dúvida, mano, espera um pouquinho para ter um jogo melhor otimizado, tá bom? E você que tá jogando, tá tendo problema, comenta aqui nesse vídeo. Calil, eu tô jogando hoje. Ah, é importante que você comente colocando a data e a plataforma que você tá jogando para que mais e mais pessoas que forem vir assistir o vídeo depois de você tenham ciência de como o jogo está naquele dia X. Então coloca assim, Calil, hoje é dia tal, tal, tal. E eu tô jogando game no Xbox Series S. Pô, aqui tá bom pra caramba. Ou, por exemplo, Calil, eu tô jogando no Series X e, pô, tá ruim pra caramba. Calil, eu tô jogando no PC, deu mal. Calil, no Playstation 5, misericórdia, tá ruim demais. Ou tá muito bom, sei lá, cara. Não sei. Comenta aqui, tá? A experiência que você tá tendo, a sua plataforma e a data também, tá bom? Beijo no coração, obrigado por tudo, até a próxima. Tchau, tchau.